estamos. O Cristo Redentor de Poços de Caldas. Tá aqui a cidade. Dá pra ver ela praticamente toda aqui. Bem grande, né? Bem grande pra mim que moro numa cidade pequena, né? Pra quem mora numa megalópole como o Rio de Janeiro, isso aqui é um ovo, né? É só isso aqui, né? Mas na relatividade das coisas, pra mim é uma cidade já grande. Tem uns, sei lá, mais de 100 mil habitantes tem. Com certeza tem. Temos que subir ali no Cristo, né? Não tem jeito. Aí, ó. Ajeitei a câmera aqui. Vamos ali no chassoso aqui no meio do caminho, não. Vamos subir ali no Cristo. Visual, né? Bacana, né? Bem bacana mesmo. Está chuviscando. Chuviscando um cadinho. Não tem problema. Ver outra parte da cidade, né? Que eu não fui ainda, esse lado de cá. É bacana. Pai! Eu vi a cena aqui, ó. Já tirar foto com a mãe. Olha aqui, mãe! Filho, se você. Minha Nossa Senhora, agora eu não vou conseguir ficar aqui, não tem jeito de ferrar. É, tá visto, né? Complicado lugar assim onde tem muita gente, né? Que não dá pra gente filmar direito e tal, mas tá bom. Já deu pra ter uma ideia do que é aqui, né? E aqui é o próprio Cristo, né? Um doguinho preguiçoso aqui. Pessoal que vem pela trilha, né? Aqui que chega. Uma subida boa, boa mesmo. É, tem que estar com condicionamento físico em dia, porque não é uma subidinha fácil, não. Dá pra ver pelo desnível aqui, né? É bacana.
Ali é o teleférico, nós vamos ali daqui a pouco. É bacana. Tá aí, pessoal. Ficamos aqui com as imagens do Cristo. Serra de São Domingos aqui em Poços de Caldas. Muito show, né? E a cidade inteirinha mesmo. Vamos ali no bondinho, né? Deixa eu ver ali. Vamos dar uma caminhadinha ali. Não estamos fazendo nada, estamos aqui, né? Turistando. Vamos lá. Bem fresquinho aqui no meio dessas árvores, choveu agora há pouco, sensação muito boa de frescor. Eu acho que o bondinho aqui, pelo jeito, não está funcionando, né? Não sabia que não estava funcionando, não. Mas os cabos, o equipamento deve estar ali, né? Deve dar para a gente ver. Não sabia que tinha parado de funcionar. Era uma atração assim bem bacana aqui. É. Tá ali a estação, mas de fato há muito tempo já não tem atividade ali, né? Os cabos parados. Muito tempo, né? Ali daquela casa ali, né? Filmagem não vai dar pra ver o cabo, né? Eu tô vendo aqui, mas na filmagem não dá pra ver. Eles desciam ali, os turistas subiam e então, tá desativado. Ah, tô lembrando, acho que teve um acidente uns tempos atrás aí, sabe? Aí foi interditado, né? Porque realmente era um bondinho muito velhinho, né? Que precisa ser modernizado, alguma coisa assim. É mesmo, né? Tô lembrando, teve um acidente aí. Parece que não teve vítimas assim, fatais, né? Mas teve um acidente, né? Então. Foi interditado, é. Já tem alguns anos já, agora eu me lembrei. É gostoso aqui esse caminho no meio das árvores. Vocês não tem como sentir o frescor que eu tô sentindo aqui, né? Esse musgo aqui do chão, essa coisa bem de bicho grilo, de quem gosta de natureza, né? Dá pra sentir uma energia assim muito boa, assim, uma coisa. Aqueles papos esotéricos mesmo, né? De conexão com a terra. Realmente tem lugares que favorecem isso, né, gente? Pensar e repensar no Criador, na sua obra. Pensar em nós como parte da criação também, né? Uma parte tão pequenininha, né? E às vezes a gente se acha tão importante, né? Esse lugar que realmente dá uma. Apesar do movimento, do turista, dos falatórios, né? Mas tem uma coisa, tem uma aura diferente. Tem um arco-íris ali, mas eu tô vendo aqui na câmera, não tá sacando, não tá captando. É muito tênue, muito suavezinho, não tá captando. Mas tá ali o arco-íris, podem acreditar. Agora, né? É, rapaz, é. É porque fez esse mês que entrou lá. Ela fazendo pipoca, só. Dá uma volta, só. Palhaço, tá? Vamos pôr palhaço. Ah, eu vejo.
Bom, pessoal, a gente encerra aqui então nossa filmagem aqui do Cristo em Poços de Caldas, certo? Um grande abraço, fiquem com Deus.